Olá pessoal, tudo bem? Aqui eu já preparei o corte para duas banquetas altas. Os pés da banqueta eles vão ter 73 centímetros de altura e depois eu vou acrescentar mais o tampo, vai ficar com 75 centímetros de altura. Esses meus pés aqui têm 4 centímetros por 4 centímetros. Essas peças do meio com os pés em cima vai dar 25 centímetros. E a parte de baixo vai dar 31,5. Essas minhas madeiras que eu cortei, mas são mais finas, elas têm quase 2,8 e 5,6. Continua acompanhando o vídeo aí. Aqui eu fiz uma guia, um freio aqui para as minhas peças. Eu vou encostar aqui, apertar e fura tudo igual. Pessoal, aqui já fiz a primeira colagem dos tampos. São madeiras com 5 centímetros. Eu vou deixar com 30 por 30. E agora eu vou fazer o segundo corte.